Hoje eu estou aqui, gente, para apresentar para vocês a nova clínica Ultra X aqui de São José do Rio Preto, porque passou por uma reforma, porque ela existe há 65 anos, que é a medicina diagnóstica. E aqui, hoje, na Redentora, ela está assim maravilhosa e agora vocês vão poder conferir um bate-papo que eu vou fazer com o Dr. Fernando Paiva, que está no comando dessa grande unidade. Pois é, nós já fizemos aqui a nossa abertura do programa, mostrando aí a fachada do Ultra X. E hoje, lógico que eu tinha que estar aqui para conversar um pouquinho com o Dr. Fernando Paiva. Dr. Fernando, depois dessa fachada maravilhosa, todas as dependências aqui foram todas modernizadas. O que que nós podemos esperar com tudo isso? Bom, tá tudo bem com você? Primeiro de tudo, prazer estar com você novamente, né, Cida? Uma cara amiga aí de longo tempo, né? É, sim, acho que o Ultra X é um grupo extremamente tradicional, assim como o seu programa, extremamente tradicional em São José do Rio Preto e região. Estamos atuando em São José do Rio Preto desde 1955, são mais de 65 anos de tradição. E a ideia dessa reestruturação do grupo, que se dá principalmente nas duas unidades externas que atuamos hoje, que é a unidade aqui da Redentora que estamos hoje e da Boa Vista, é na questão de a gente trazer uma estrutura mais moderna, que traga maior conforto e acolhimento ao paciente, né? E principalmente pensando na pandemia, a gente também pensou na atualização dos protocolos de segurança, né? E pensando também na modernidade que sempre percorreu o trajeto do Ultra X em relação aos equipamentos de ponta, de alta tecnologia que a gente atua hoje nas nossas duas unidades. Pois é, mas aqui, que foi, lógico, ficou mais moderna, né? Eu até cumprimentei Vanessa Paiva, porque foi ela responsável, que nem parente de vocês eu sei que ela é, eu tenho o sobrenome. Mas, doutor, com essa pandemia, você acha que o paciente deixou um pouco de procurar uma clínica para fazer exames? Seria isso? Não, excelente pergunta, Cida. Infelizmente, um fato notório e de conhecimento público, a pandemia realmente trouxe um temor muito grande para as pessoas, a mudança dos hábitos de vida e, consequentemente, também na área principalmente preventiva, na realização daqueles exames de rotina, que são também muito importantes, a gente teve uma queda significativa. A gente salientou recentemente os exames de mamografia, que são aqueles exames de rastreamento do câncer de mama na mulher, que realmente a gente teve uma queda. E a gente pede, né, que as pessoas se atentem a isso. O diagnóstico precoce, ele muda em muito o prognóstico, o tratamento desse paciente, dessa paciente. Então, acho que é muito importante para todos voltarem a fazer esses exames preventivos e se sintam acolhidos dentro do Ultra X para fazer esse exame com segurança. Inclusive, dentro dos protocolos de segurança que a gente está atuando, a gente modernizou a nossa parte de agendamento, trazendo a possibilidade de você fazer esse agendamento totalmente online. Você pode buscar lá no nosso site, ultrax.com.br, e fazer o agendamento até via WhatsApp hoje, bem como também a retirada dos exames online. Então você não precisa mais vir aqui até o Ultra X pegar seu exame. Lá nesse próprio site você consegue com seu protocolo também de forma segura acessar o seu exame e não precisando daí sair de casa, manter esse conforto. Quer dizer que então o Ultra X se modernizou de uma vez, né? Não foi só a fachada e nem as dependências, né? Com essa pandemia realmente, porque eu estava conversando dias atrás com um médico. Ele dizia que as pessoas ficaram com medo de procurar uma clínica, à altura, por exemplo, do Ultra X, para fazer os exames preventivos. E quando foram fazer, voltaram, porque agora, se Deus quiser, as coisas estão melhorando, né? E vai ficar tudo muito bom, a gente torce por isso. Elas foram conferir e, de repente, já estava em estágio adiantado com o caso, por exemplo, do câncer. É isso mesmo, né, doutor? Não, perfeito, Cida. Acho que é justamente, né? Acho que é importante reforçar. Os exames preventivos são muito importantes. A gente costuma fazer isso anualmente, né? As pessoas com saúde, rígidas. E a pandemia já dura mais do que um ano, infelizmente, né? Então, acho que a gente já está postergando demais a necessidade desses exames.
Então, a gente, novamente, reforçou muito os protocolos de segurança, inclusive nessa unidade da Redentora, a gente mudou totalmente o fluxo, seguindo algumas linhas de protocolos de segurança que observamos em outras instituições que trabalhamos também em outras localidades. E dessa forma o paciente tem um trajeto durante todo o percurso dele dentro da unidade, seguro, sempre mantendo o distanciamento social, além das medidas protetivas e preventivas que a gente faz com os nossos colaboradores, o distanciamento social das pessoas na clínica, a higienização das superfícies, das salas e todas as superfícies que os pacientes têm contato. Então a gente tenta acolher e trazer a segurança necessária para esse momento. E o corpo clínico? Vamos falar. Porque eu perguntava agora mesmo para a Juliana, que é a gerente aqui, como é que está o corpo clínico? Eu falo, olha, tem médicos maravilhosos, profissionais de altíssimo nível, porque para vir para o ultra-x não pode ser qualquer um, né? Tem que ser um médico que tenha valor. Então, eu queria que você falasse um pouquinho do corpo clínico que hoje está aqui implantado no ultra-x. Ah, perfeito, Cida. Realmente, para mim, é um grande prazer fazer parte desse corpo clínico. Hoje eu atuo muito mais na área administrativa, junto com a Juliana e outros colegas que ajudam nessa modernização da nossa parte administrativa dentro de uma empresa tradicional, mas trazendo essa parte mais profissional da parte administrativa. Do nosso corpo clínico, realmente a gente tem uma gama de profissionais que eu me sinto muito orgulhoso em fazer parte. E a gente tenta manter sempre a atualização desses profissionais com os eventos que eles participam nacional e internacionalmente. A gente tem hoje em dia já formatado o Instituto de Ensino e Pesquisa dentro da nossa instituição, podendo trazer cada vez mais essa perspectiva de ensino e pesquisa que leva a excelência do grupo. Tem uma plataforma muito legal que a gente inaugurou no ano passado, que é a Ultra X Conecta. Quem não conhece pode entrar no YouTube, colocar lá Ultra X Medicina Diagnóstica e ver as últimas aulas que tivemos, tentando trazer sempre o ensino de forma democrática, ampla para todos. Então, acho que o Ultra X tenta se modernizar, mas sem perder esse pioneirismo na área de excelência diagnóstica que sempre o acompanha ao longo da sua história. Porque 65 anos é algo assim, inexplicável, né? E fazendo sucesso sempre, isso que é bacana. Mas, doutor, os exames do Covid fazem aqui teste? Sim. A gente, dentro da nossa política de ampliação, no ecossistema da saúde, especialmente na parte de medicina diagnóstica e preventiva. Nós já atuamos na parte de medicina laboratorial, inclusive aqui na unidade da Redentora, além da unidade da Boa Vista, onde fazemos, além dos demais exames relacionados, principalmente o que a gente chama de exames de sangue, né? A gente também faz os exames que são RT-PCR, que são aqueles exames para o diagnóstico preciso do Covid-19, os exames de sorologia, de IgG, para ver se você já tem essa imunidade, e anticorpos neutralizantes, também são muito importantes, principalmente naquele pós-vacina, para ver se realmente ela foi efetiva. Que maravilha! Bom, doutor, estou muito feliz pelo contínuo sucesso do Ultra X, porque a gente que conhece, a gente que convive, que infelizmente a gente tem que passar por aqui de vez em quando, fazer os check-up, né? Eu estou muito feliz, porque é sangue jovem num empreendimento que já tem uma certa idade, já se considera um idoso. E o idoso tem credibilidade na maioria das vezes, tá bom? Então, boa sorte aí para você, para todo o corpo clínico aqui desse centro médico maravilhoso. E a gente está aí sempre na torcida, viu? Pode estar certo disso. E o programa só vai para o intervalo, daqui a pouco a gente volta. Olá, meu nome é Ana Carolina e hoje eu vim ao Rio Preto Shopping separar algumas peças imperdíveis da liquidação de inverno. Bom, eu já escolhi esse look, que eu acho que eu vou usar muito, porque são peças atemporais. Essa camisa de tricoline, que tá assim a cara do verão, com as cores que vão usar muito no verão 2022. A calça de alfaiataria, que é uma tendência muito forte e que é uma peça temporal, né? É só ter no guarda-roupa e pôr na mala, usar, que tá sempre chique, arrumada. Ela tem uma pegada mais moderna, tá?
mas é uma alfaiataria. E esse tamanco, que é forte tendência também para o verão. O tamanco é da Liquida da Lesso. Esse colar é da Camila Klein por Mini Store, também com 50% imperdível. Eu também escolhi para mim essa bolsa maravilhosa da Santa Fé. Ela é feita no tricô, numa tapeçaria, e tá com descontão. Ainda no meu look, para deixá-la ainda mais confortável, eu colocaria essa bailarina toda no couro, nessa cor atemporal da Oscar Calçados. Também amei essa saia branca bordada num algodão branco, perfeita para o nosso clima. No inverno, com esse tricô da Lili Blanc, que também está na liquidação, a gente pode usar assim no inverno com uma jaqueta jeans por cima. Que também essa jaqueta oversize jeans é forte tendência. E é uma peça coringa, tanto para o inverno quanto para o verão. Agora imagine esse look com esse tênis, um clássico da Adidas, do Superstar, e ainda o que é melhor, um descontão na Authentic Fit. Outro look incrível que eu separei para vocês foi esse da Armani, essa calça no cetim, estilo jogger, com essa camiseta branca também da Armani. E o melhor, as duas nos 50% na Camarim Sousa. Agora imagine esse look com esse tamanco preto e com esse tricô e esse anel por cima para sair na noite. Ou com o tênisinho branco para passear durante o dia. Outra peça que eu achei imperdível da Liquida é essa calça estampada de seda pura da Lili Blanc. Ela vai ficar maravilhosa com essa camisa de linho da Cacau Brasil e com essa jaqueta jeans, olha, aqui da Santa Fé. Esse look vai ficar muito bacana. No verão, com esse mocassim da Lesso, que também está na promoção e é forte tendência para a próxima estação também. E no inverno, com essa jaqueta jeans e essa bota meia, que nunca sai de moda. Esse chemise curtinho da Companhia Marítima é uma peça coringa. Eu no inverno colocaria com jeans e esse tênisinho. Também da Adidas e na Liquida, da Authentic Fit. E no verão, eu colocaria ele com um cintinho e essa sandália, que dá pra sair na noite tranquilamente. Espero que tenham gostado das minhas escolhas, porque eu amei e já vou sair daqui carregada. Estou voltando aqui, para minha alegria, na Clínica Caiena. Clínica Caiena, aqui em São José do Rio Preto. É, sempre, para mim, é muito bacana, porque sempre que chego aqui com a doutora Angélica Pimenta, a gente tem novidade. E isso me deixa feliz, porque é uma forma de eu transmitir para o meu telespectador, em especial às minhas telespectadoras, o trabalho que ela vem desempenhando. E isso aqui no Brasil e fora dele. Mas, doutora, você agora... Bom, você é referência nacional, isso não é novidade aqui para o programa, eu já tive várias oportunidades de entrevistá-la. Mas você agora está com uma grande novidade, eu tenho visto através das suas redes sociais, né? E eu queria que você falasse para mim um pouco sobre esse trabalho que você vem desempenhando através de tudo isso que você vem fazendo. Então, vamos contar um pouquinho o que vem ser isto. Então, a gente tem... eu já tenho estudado há uns bons anos, né? Essa parte de rejuvenescimento íntimo.
E é uma coisa que as mulheres têm buscado muito, porque a medicina ela tem evoluído muito nesse aspecto. E uma das coisas que as pessoas, as mulheres, mais buscam nesse sentido, Cida, que eu acho que é muito legal, é melhora funcional da região íntima. Claro que tem muitas pacientes que nos procuram, do Brasil inteiro, até de fora, para estar melhorando a parte estética, que é uma pegada muito diferente. A visão do dermatologista, junto com o ginecologista, veio realmente para modificar como a gente pensa em relação à parte íntima. E o que a gente tem trazido para essas mulheres hoje em dia é o quê? Uma qualidade de vida melhor. Então, o que a gente busca nesse sentido? Diminuir alterações como dores, que a grande maioria das mulheres sentem no pós-menopausa, na relação sexual, porque elas começam a ficar com a vagina mais seca, ou aumentar um pouco o prazer da mulher nessa região, porque alguns procedimentos que a gente faz hoje em dia, minimamente invasivo, a gente consegue melhorar não só a lubrificação, mas melhorar a inervação da região, a gente consegue melhorar também essa parte da sensibilidade, dessa região um pouquinho mais acolchoada, que a gente chama. E o que está nos encantando é que a região íntima, ela responde muito bem, ela responde rápido e as pacientes ficam muito felizes, porque a gente consegue deixar a região mais clara, mais bonita, menos flácida. Então, tudo que você imaginar da região, a gente consegue fazer, tanto da parte funcional, quanto da parte estética. Quer dizer que nessas alturas o marido agradece, né? Nossa, demais! É por esse motivo também que você virou uma referência nacional. Parabéns, querida! Boa sorte para você! E vamos deixar o endereço, né? Aqui fica na rua Mirassol, esquina com a Raul Silva, não é isso? Na Redentora. Isso mesmo, 3380. E o telefone aqui para contato, você também está na rede social, né? Então a minha rede social é @ DRA de doutora Angélica Pimenta ou @ Clínica Caiena. Então, querida, foi um prazer muito grande estar aqui com você. Eu estou muito feliz porque você está lá com a assessoria da Comunique, a Elaine Madalena na frente. Você tá com a cama pronta já. Bem, pessoal, o programa Cida Carã encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês e fiquem ligados todos os sábados, às 13 horas, aqui pelo SBT, que está entrando hoje nas regiões de Araçatuba, Presidente Prudente e São José do Rio Preto. Quer dizer que, então, você sempre confere os principais acontecimentos e as pessoas mais bacanas de São José do Rio Preto e da região estão aqui no programa Cida Carã. Não se esqueçam, me sigam nas redes sociais. Estou te esperando.